Turbonet, a melhor internet de Olímpia e região. É isso aí, galera. Hipólito Pesca, aqui você encontra aqui de... tudo de pesca e camping. Alto Piquiri, né? Lá de Alto Piquiri, lá do Paraná. Tá aqui o Álvaro, filho. O Álvaro, pai. Oi, aqui. Tudo bem? E o Igão, aí. Ô, beleza, tamo aí. E aí, galera. Chegamos aqui, já é mais de 9 horas já. Estamos no ponto aqui pescando com isca viva hoje. Estamos atrás de curvina grande e jurupecê. Mas tá, hoje está meio quietão. Chegamos num ponto bom aqui que o pessoal conhece, né, na torre. E o ventinho chegou agora, tá favorável, o vento até que tá bom. Vamos lá, começar o dia na pescaria aí. Vamos passar o dia pro rio. Vamos estar gravando para vocês. Vamos ver o que acontece aí. Nós vamos estar mostrando para vocês. Beleza? Acompanha aí. Risga! Aprende com seu pai aqui, ó. Ó. Aí, né? Primeira do dia. É, né? Tirando ótimo. O dedão aí. Tamanho da bichona. Ótimo, hein? Ótimo. Aí, vai pro frito? Ah, tem que ir, né? Acho que vai, né? Curvina não pode soltar, não, vai morrer. Aí, aqui, ó. Já deixa aí dentro. Olha lá, depois não vai soltar. Batia anzou na água, né, Alvo? Na água, só pega peixe e anzou na água, né? Tinha o dedo na boca. Tá pegando dela. Um raliadão, mas tá pegando umas curvinhas boas. Umas curvinhas médias aí, show de bola mesmo. Tá bom, continua assim até de tarde, vai dar bom. O horário ainda vai chegar ainda, né? Vai perder o peixe aí ainda, rapaz. Vai cair dentro do rio, quer ver? Vira pra cá, mostra a bicha aí! Parabéns, parabéns. Aqui pega mesmo. Bonita, bonita. Parabéns. Quem não tirou o dedão? Fica atrás de jig? Ah, cadê teu jig? Cadê o jig matador? Tô preparando porque a grande quebrou minha linha. O pescador de jig limpando o rio. O jig que pega, limpa rio. Agora diz que ele vai começar a pescar agora, gente. Tô até com medo. Não tá com medo, Alvo? Tô com medo. Já ensinou. Ele não quer aprender, né? Esse rapaz é perigoso. É. Ó! Mas pegou peixe. É, ele não tá pescando hoje, ele tá fazendo só o teste. Tá fazendo teste. É, hoje ele tá em fase de análise. A empresa fazendo, é, test drive de jig, ele tá fazendo. Ontem nós pescando com isca aqui, com isca natural, ele tá fazendo um teste de jig aí pra empresa lá, não sei que tá patrocinando ele lá. Como é que chama? Como é que chama o jig? Jig Head. Jig Head Limpa Rio. Pega saco. Ó, cadê o peixe, moço? Yeah. Aê, aí sim, parabéns. O meu nome é Bruto, o sobrenome é Bruto mesmo. Ali é Bruto mesmo. Chovendo, fritando peixe na chuva. Olha, galera, e a galera lá de Jundiaí tá só nas curvinas lá. Agora eles não vencem, uma atrás da outra. Aê, pega mesmo, hein? E aí, ó, vamos tirar o peixinho frito aqui, porque... Tá chovendo, galera. Tô vendo na gordura, ó. Tá ninguém. Ó. É o que tá tendo. Gordura mesmo, pra adiantar isso aí. Tá chovendo na gordura, tava espirrando. Não fiz peixe na farinha, não vence, hein? Eu trem aqui na farmácia. Não, trem que na farmácia não tem, velho. Improvisado, velho. Hoje já saiu desde cedo, mas já saiu meio que zicado. Não falei pra você que ia dar bom? Né? Tu vira amanheceu morta. Né? O vídeo amanheceu morta. Motor do barco com preguiça de trabalhar hoje. Liga a hora que quer e desliga a hora que quer, mas nós vai assim mesmo. Mas só que o resultado tá aí, ó. Tá vendo? Depois da tempestade vem a bonança, né? Isso aí, ó. Ó, queria estar lá no teu escritório agora? Não. É? Você queria estar na faculdade agora? Nada. Eita. Ai, e olha a chuvinha, não é? Um probleminha assim.
né? Aí, ó, bom demais. Aê, garoto. Aí, ô! É o Quinta Terno! Aí, ó, curvinada aí. Olha os arteiros, olha os arteiros das curvinadas aí. Aí, hoje deu bom. Deu bom. Aluno do professor Álvaro. É isso aí. E o Álvaro Filho? É doutor Álvaro, né? Doutor Álvaro e doutor Igor, velho. Diretamente lá de Alto Piquiri, no Paraná. Já chegaram fazendo o desbronco aqui, ó. O Álvaro falou, vou ensinar o Igor a pescar. Ver se ele consegue pegar, porque nós trouxe ele, pra ver se ele consegue pegar uma curvina pra agradar ele, né? Mas ensinou o pulo do gato, velho. Aprendendo direito. É isso aí! Curvinada bonita aí, tudo de porte bom, ó. É isso aí, pessoal. O pessoal tá falando aí que é ventania, muita marola, adianta aí que não pega. Pega sim, ter paciência, aproveitar os horários de pescar, não é mesmo? E saber respeitar também, né, Aldo? Exatamente. Igual a gente fez. Deu vento, sai vazado, aproveita as horinhas. Pega sim, vai pescar que pega. É isso aí, pousada Casa do Capiá. Tá dando bom? Maravilha, hein? Recomendamos. Aê, galera, é isso aí. É isso aí, galera. Bora pra mais uma. O molecada ontem arrebentou na curvina. Deu bom demais da conta ontem, hein? Hoje tem mais, hein? Tem? Tem. Então vamos ver. Hoje vamos representar. É isso aí. Vamos de novo, mais uma pescariazinha aí. Acompanha com nós, pessoal lá de Alto Piquiri, lá do Paraná, representando aqui, ó. É isso aí. Álvaro pai, Álvaro filho, o Igor. Vamos aí. É isso aí. Vamos lá, acompanha com nós aí. Não vai estar gravando hoje. E hoje, galera, tem desafio. Ontem nós levou peixe pronto pra comer. Hoje nós não tá levando nada, só o sal e a tralha. Se não pegar nada, vai passar com fome. Hoje não vai ter almoço, não. Vai ter que garantir, velho. Vai garantir? Vai. Aqui garante. Eu quero só ver. Quero só ver. E é vinagre mesmo ou é água isso aqui? É vinagre, a fome é triste, hein? Vinagre, moço! A fome é triste, hein? Olha lá a garça, ela quer. Joga pra garça, rapaz. Vai comer o filézinho? Ó. Piranha. Uma hora da tarde, não pegou nada pra comer. Vai o desafio, vai atrás de desafio, vai. Cadê o... Vai comer. Um aqui, diz ele que vai comer o filézinho agora com vinagre e com o quê? Com sal. Com sal? É. Vamos ver, tem um pote vermelho que deve ter enchido de água. Vamos ver. Morto? É. Por que tem que ser morto? Sal. Sal? E o sal como é que tá? E pasta, sal e pasta. Meu Deus do céu. E aí? Vamos vinagrinho? Vamos ver. Um vinagrinho. Moia na sarmoura. Meu Deus. Quer um? Dá um e. Vê qual que vai ser a pressão. Meu, a fome é triste. A fome é triste, hein? Dividir uma piranha. Rapaz, filhazinho da bicha é boa, hein? É boa. Já deixa no jeito aí, vamos pegar mais então. Ué. Vai só pegando e fazer. O que você acha disso, ó? Aí cê, agora você tem dó lá daqueles que passam fome lá na África, né? É, não é fácil. E é bom, doido. Uma hora da tarde os meninos já estão comendo isso, imagina. Aí! Ó, pega aí! Tá, o desafio foi louco, não trouxemos nada pra comer. Meu Deus. Uma hora da tarde. Tá doido o bagulho aqui. E vamos pegar, hein? Daqui a pouco vai sair as graúdas. Vai mesmo. É, calente tudo, manhada, tudo embaixo. Olha que garante mesmo. Olha que garantiu a irmã, rapaz. Ai, ai. É, garantiu o frito? Quero ver você comer agora o filé dele. Agora esse aí dá um filé bom. Pega a massinha aí, já prepara o bicho aí, quero ver. Nossa senhora. E pega mesmo, rapaz. O homem é feroz. Ah, é. Joga no chão, recolhe duas. Capial, o que tá fazendo aí? Aê, tá adiantando o almoço aqui, porque 2 horas da tarde que foi sair as,
As misturas que os meninos garantiu, ó. Caixona cheia aqui, ó. E é o almoço nosso aqui. É, já vou adiantando porque vai chegar ali na barranca fazer o frito e já vai estar no jeito. Uhul! E aí, moçada, estão com fome? Ô, tamo aí. Imagina que isso aguardo. Quem salvou o nosso almoço hoje foi o Zorba. É. Tá merecendo. Tá merecendo. Pra quem encheu já uma caixa de curvina. Aí, ó. Meio dia já encheram uma caixa de curvina. Tá bom tarde, demais, né não? Tem que deixar, a tarde promete, hein? Aí, ó, tamo na beira do rio, ó. Fazendo um peixinho frito aí, ó. Bom demais, né? Aí, ó, bichão. E o capial aí nos preparativos. É, vamos temperar um peixinho aqui também. Ah, barulhinho sagrado, hein? Tem barulho melhor do que esse? Uma hora dessa? Não tem, né? Ó. É o que tá tendo! Ah, é o que tá tendo! Tucunaré frito, ó, porquinho, tucunaré. Da hora mesmo, é o que tá tendo, ó. Quase que não sai o almoço hoje, Álvaro. Hoje passou puro, hein? Passou uma pergunta. Fizemos um desafio hoje, galera, de sair e não trazer nada. Só o arroz branco e o óleo. Aí Deus é maravilhoso. Aconteceu um monte de coisa no rio e tá imprevisto dali. Mas não nos animou não. 2 horas da tarde tá saindo um rango aqui, ó. Tucunaré frito, porquinho, ó. Aí, ô, aquele era grande, hein? Quem pegou o azulão lá? Você? Aê, foi o Álvaro e o Augusto. O Álvaro e Augusto, velho. E a galera lá, a molecada lá pescando, batendo mais tucunaré, ó. Da hora. Lanchona lá embaixo, esperando. Isso aqui é Rio Grande, ó. Aí, ó, é o que tá tendo. É isso aí, cambada. Uhul. E aí? Aí sim, hein, garoto? Oh. Só nave, hein? Só prateado, ó. Isso aí. Isso aí, ó. Tem pra ninguém. Chegamos agora, ó. 20 minutinhos que nós chegamos, já começou a pegar as bitelas. Aí, ó. Ó, show de bola. Tem pra ninguém. Essa aí, vamos ver lá. Tá com cara de barbado. Capricha aí, Álvaro Augusto. É briga de barbado, isso aí. Vamos ver. Tá tomando vinho, é peixidão, é barbado. Ou pintadinho, né? Mas é, tá com cara de barbado. Tá indo pra frente, ó. É, foi na minha linha lá, agora já foi, né? Já tá resolvendo. É, esse bicho aí, menino. Bicho aí, deve ser um curvinão muito grande, é. Mas é briga de barbado. Barbado. Rapaz do céu, quase me tomou a vara da mão, velho. Pera aí. Cara, não dá cara não, hein, rapaz? Não, aqui, ó, tem um anzol aqui enroscado. Não, regula a frição, é barbadão, olha lá. Olha um barbadão. Traz ele dentro do... Olha! E aí, garoto! Olha aí que aqui pega os brutos, velho. Colocar tudo. Rapaz! Vamos ver. Traz ele. Não, tem problema. Ah, traz ele dentro do passagar. Aqui, se eu levar, ele vai virar um risco. É que o bicho é manhoso. Quebra ele aqui pra nós, né? Olha, ele vê, ele dá as caras ali. Cuidado que vai escapar. Traz ele dentro. Garante o almoço, hein? Aí, ele vai. Você tem que trazer ele dentro. Peraí. Traz ele, cavalo. Aí, garoto! Tá no ar! Bonito, hein? Aí! Obrigado, meu valeu. Fiquei feliz de você ver. E é desse jeitão aí, que nem você falou. Agora melhorar muito aí, você está começando e vai no peito. Isso aí, dinheiro, mas vai. Gabriel, prazer conhecer você, cara. Aí, Gabriel, prazer. Foi muito gostoso, hein, cara. Espero que se gostou, você volta mais vezes. Só ligar e não é mais. Só falta ajeitar um tempinho aí, né? Mas a gente volta sim. Tá. Gostamos da tua companhia, do teu jeitão. Obrigado. Foi um prazer imenso vindo do Paraná aqui te conhecer. Fico... E a gente deixa um grande abraço para você. Obrigado, fico feliz. Beleza? Vamos lá, Deus abençoe a viagem lá. Tá bom? Amém. Vamos acertar os vídeos na internet, pode? Pode, está autorizado. Manda lá. E ó, parabéns do estudo lá, tá bom?
Obrigado, hein? Foi uma doutora, Deus abençoe, que vai dar certo. Parabéns mesmo, e continua e chega mal, que você merece. É, isso aí. Todo mundo que consegue se formar em uma oportunidade dessa, ele aproveita, agarra mesmo, fez a garra, e em nome dos seus pais, porque tá bom? Mas é um pouco, viu? É. Chega a nipa. Com certeza. Tá? Então vai. Isso aí. Quero ser mais bem, na hora que abrir a festa aí, que é bom. Aí se você não tiver um feriadão, você escola pra cá. Não, pode deixar que nós combinamos, então. Um abraço, hein? Valeu, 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 valeu,